O Atlético volta a campo aí sábado contra o Coritiba, fora de casa. Um jogo contra um time que está na parte de baixo da tabela, mas o Atlético precisa vencer para continuar nessa briga pelo título, né? Sim. Depois do jogo de domingo, a gente sabe que quase não tem margem de erro. Não podemos deixar escapar mais pontos para alcançar a Corinthians. Então, há que ganhar sim ou sim contra um time que havia conseguido bom resultado, mas domingo passado voltou a perder. Então, agora temos que aproveitar esse tropeço deles para ganhar lá em Curitiba. Prato, ainda faltam 4 rodadas antes do confronto contra o Corinthians. Você acha que tem como separar o Atlético, por exemplo, de ir de jogo a jogo? Ou todo mundo fica pensando um pouco lá no Corinthians e se isso acontece tem que se esquecer? Pessoalmente penso só no jogo nosso. Se acontece com algum outro jogador, o que fala você de pensar em que Corinthians tem que perder pontos, penso que a gente está errada, porque o jogo do domingo era para ganhar e a gente empatou e aí Corinthians onde sacou mais vantagem. Então, se a gente não gana, aí vai ser mais difícil. Então, aí sabemos que quedam 10 rodadas e que as 10 rodadas praticamente temos que ganhar as 10 para ser campeão. Sabemos que podemos fazer isso. Estamos com confiança que podemos fazer isso, pero solo depende do primeiro passo, que é o domingo, é o sábado contra Curitiba, e aí vamos aí jogo a jogo. Não hay que olhar mais para adelante, sino mirar o jogo do sábado e depois mirar o outro jogo e não pensar nem em Corinthians, nem em Inter, nem em nadie, só o jogo de Curitiba. Prato, como que você tem analisado as tuas performances individuais? No Vélez, você não atuava como aquele centroavante fixo entre os dois zagueiros. Por exemplo, na Libertadores de 2014, você tinha a companhia do Zárate. Sim. E teve outros companheiros. Você acha que você está saindo muito da área aqui no Atlético e falta um homem de finalização em alguns momentos? Por exemplo, aquela jogada que você fez contra o Joinville, que não foi de um atacante, mas não um de centroavante. Você acha que está faltando um homem de área ali para encostar com você? A veces la situación de juego, el team está jugando un poco por debajo de capaz de lo que venía haciendo y entonces ahí la gente intenta ayudar. Sé que estoy jugando de centro avante y que yo debo hacer gol. Mas otro día di una situación, una jugada que yo conseguí pegar la bola en la situación que jugaba en Vélez, más atrás, y poder asistir a Luan, que él estaba en una buena posición para hacer gol. Mas aqui também, mais allá de que o sistema táctico seja um pouco parecido a Vélez, o jogo é diferente, então não posso comparar como jogava em Vélez, como jogo acá, porque o pensamento do treinador é outro, o pensamento do time é outro, somos um time muito mais rápido do que era Vélez, e aqui estou jogando eu de centroavante, então mais tranquilo, sei que capaz que a gente se impacienta um pouco porque quer sair campeão, mas... ninguém é feliz quando estamos a 7 pontos de Corinthians e todos têm que saber que o que mais queremos sair campeão somos nós. E há vezes que podemos conseguir ganhar e há vezes que não conseguimos ganhar mais. Damos o máximo em todos os jogos para conseguir a vitória. Prato, são 5 jogos sem gols seus. Como é que você está lidando com essa situação, que é uma situação inédita desde que você chegou ao Atlético? O que está acontecendo? São situações de jogo? Cada jogo aconteceu alguma coisa para você passar em branco? Ou tem alguma outra coisa também que você possa buscar melhorar aí? Sim, não estou preocupado se devo voltar a fazer gol, porque falava antes, estou jogando de centroavante e sou não é o único que pode fazer gol, mas é o que mais responsabilidade tem de dentro del time para hacer eso, mas estoy tranquilo, nunca me preocupo cuando demoro mucho en hacer gol. Lo que sí me preocupa es lo que falaba antes, que la gente perdió un poco de terreno con el líder, mas pienso que ganando el sábado ahí vamos a recuperar toda la confianza y vamos a ir en busca del título. Prato, esa confianza... Dá para dizer hoje que é a mesma de dias atrás, quando a vantagem era menor com relação ao Corinthians, e recuperar esse nível de confiança do time, de concentração, você acha que é primordial, é importante para a sequência? Sim, não, a confiança é a mesma, até vezes é maior, porque quase toda a gente está falando que já é campeão é Corinthians,
Então aí é como que a nós que vamos segundo, nos dá ainda mais confiança para demonstrar a nós e a toda a gente que podemos alcançar a Corinthians. Mas como falava você, devemos recuperar sobretudo o jogo que teníamos a metade do campeonato, que éramos um time muito ofensivo, muito agressivo. E aí, creio que recuperando isso, depois as vitórias vão vir solas. Ainda sobre os gols, Prato, você comentou que você não é o único que tem a missão de fazer gols no time. Uhum. E tem um dado curioso, que nesses jogos em que você não fez gol, o time fez, em média, mais gols do que fez em todo o campeonato. Uhum. Isso diz muito também sobre a função que você exerce, que além de fazer gol, igual o Gomide comentou agora, você também ajuda no posicionamento, dando espaço para os outros? Sim, importante é isso. Há muitos goles que o time fez, como com Fluminense, que eu saí de área e os zagueiros se preocupam mais por mim que por os outros jogadores do time. E isso é importante para abrir espaço, para deixar a outro companheiro de cara ao gol. E eu creio que é importante. Eu sinto que estou fazendo as coisas bem, como venia fazendo. Obviamente que uno quer fazer gol, mas o importante é que todo o time esteja bem, esteja fazendo gol, como você falava, que recuperamos essa média de gol quando eu não estava. Então, aí o que temos que fazer agora é, como falava antes, recuperar o jogo, que é o que perdemos um pouco, e creio que recuperando isso vamos a melhorar muito e vamos a recuperar essa senda de vitórias seguidas. Prato, nessa fase final de campeonato, a cada rodada que passa o Atlético não diminui essa diferença para o Corinthians, fica mais distante do título. Você acha que a impaciência, a obrigatoriedade que o time tem de buscar esses 7 pontos de diferença agora, está atrapalhando um pouco vocês ali da frente na hora de finalizar, às vezes um pouco impaciência de precisar fazer o gol, do gol ser extremamente importante nesse momento? Não, penso que não. Penso que todo time que quieren salir campeón, tiene jugadores a la altura de times campeones. A veces la gente o la prensa o el torcedor mismo, por ser muy fanático del team, esquece que es un juego de team y no un juego individual. Entonces ahí, cuando vos individualmente está bien, más en conjunto, en team, no funciona, es muy difícil ganar. Entonces la gente bajó, a nivel time, bajó el rendimiento en el juego, en la agresividad, siendo ofensivo. Estamos un poco desconcentrados en defensa. Entonces, recuperando el gran juego de time que teníamos en medio campeonato, pienso que después de la victoria van a venir sola y es indiferente quién hace gol, quién erra, porque la gente ha errado mucho, ha errado en defensa, ha errado en ataque y ha ganado. Entonces, pienso que cuando el time recupere ese juego, ahí vamos a ir en busca de nuevo de Corinthians, y creo que el sábado es una buena oportunidad para recuperar eso. Prato, o Vitor falou agora há pouco que no segundo turno o Atlético tem vacilado um pouco mais do que no primeiro. E a sequência de jogos até a partida contra o Corinthians, que é o Coritiba, Internacional, Sport Recife e Ponte Preta, no primeiro turno o Atlético fez os 12 pontos, venceu esses 4 jogos. E no segundo tem oscilado mais. Você acha que existe uma grande possibilidade de repetir esse feito? Não sei se existe, mas devemos fazer isso. A responsabilidade e o margem de erro, como falava antes, já é quase de porcentagem muito pouco. Então, a gente não pode errar mais. Mas o que falava antes, não temos que pensar nem em Inter, nem em Sport, nem em Ponte Preta. Temos que pensar em Curitiba. E depois de ganhar Curitiba, aí pensaremos en los otros times, más el partido más difícil y el más próximo que tenemos es el juego de sábado.